qual è? Droga. Oi, Jerry. O que é um acumuladão? É quando o prêmio chega a 2 milhões e ninguém acerta os 6 números. Daí o prêmio acumulado vai para quem acertou 3, 4 ou 5. E é isso. Você tem mais chances. Boa sorte. Tá, obrigada. Nada. Você tem mais chances. Lucro de $800.